indo pra lá. Você nunca mais consegue fazer isso. Te devo uma. Eu vou cuidar de você. Ô louco, mano. O carro explodiu. Tá que pariu. Mano, fudeu a porra toda. Relaxa, eu tô contigo. Eu te devo uma. Caralho, minhas armas, mano. Perdi tudo. Contato! Tô na mão. Tem uma arma aí, não? Putz. Oi. Cadê a arma? Tô sem arma, mano. Puta que pariu, fodeu.
Imediatamente inimigo aqui. Ô Gomes, tem uma arma aí não pra me prestar? É, pô, caí lá, cara, tu perde tudo, perde colete, perde tudo. Tem boot aí embaixo aí, fica ligado aí. Deu na mão, não vou poder ajudar muito. Fodeu. Vai pro canto, vai pro canto, vai pro canto. Puta que pariu. Sai, se afasta dele aí, que eu vou dar a volta pra poder te rissar. Que pariu, eu vou tomar no cu, quer ver? Anda, não se entrega. Engraçado, eu perdi a porra da arma, perdi tudo, mano. Aí. É. Perdi tudo. É, mas dá uma limpada aí, que eu tô na mão e tô sem colete, sem nada. Valeu. Opa, sniper, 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 é play. Ó. Por ali, ó. Marquei aí, deu pra ver? Tá do outro lado, tá do outro lado do rio. Do outro lado do rio em cima. É, ele me derrubou. Bom dia, Ribeirinho. É, dá uma ligada pra mim. Ah, levanta a gente aqui, mano. Movimento inimigo avistado. Levanta aí, mano. Pô. Levanta aí, morreu todos não, mano. Ué, não tô falando português contigo, pô? Eu sou BR. Eu sou BR, mano. Eu sou BR. Os dois. Mano. Ô tiro, ô Gomes. Aceita aí, Gomes. Aí. Valeu, mano. Obrigado aí. Aqui é foda pra entrar. Bora, aí tem loot bom aí. Largando blindagem.
louco. Porra, tem uma. Olha. Tem um M16 aqui, ó. Costa, me atropelou de carro aqui, me atropelou de carro aqui. É play, me atropelou de carro aí. Os caras acham que é stream, mano. Olha. Só tem um deles, tá de sniper aí, ó. Tá de sniper lá fora. Segura firme. Tá de sniper lá fora ali. Na entrada da rua. Ó, de 12. Só sabe pegar assim, né, bonitão? Os caras vêm de 12, os caras são. Superlaço, tá. Tá dentro da loja. Tá de 12, bonitão. Poxa, pegaram a plaquita, mano. Falta isso. Eu sei, mas aí a gente vai ficar marcado no mapa, mano. Tem colete de três placas aí? Tem um colete de três placas. Liberando munição aqui. Eu. Cadê? A colete de dois. Valeu. Tá aqui comigo aqui. Aciona o Vant. Boa. Já acionou.
Tô vendo. Não tá aparecendo pra mim onde tá. Tô vendo. Tô vendo. Ele deu tiro aqui. Vou ter que sair de lá. Levanta e corre agora. Marca. Não, mas ele tá no teu corpo ainda? Aí, ruxa. Dá a volta. Tá dando pra me ver aqui. Tá dando, eu tô na negativa.
ruxar, vamos ruxar, vamos ruxar, vamos ruxar. Nossa, velho. Abre a boca e fala merda, não.